Presidente, o novo Oriente está não. Isso aqui, na verdade, é um absurdo o que está acontecendo. Eu diria que é um golpe, na verdade. A gente soube hoje que o Aloysio Mercadante foi indicado para a presidência do BNDES, o que já é um assinte, um absurdo contra a população brasileira. Já sabemos o que será feito com o BNDES na mão do PT e, mais ainda, confirmando na mão do Mercadante. Esperávamos que o golpe viesse através de uma medida provisória. Mas não. Cara de pau. Um projeto que nada tem a ver com o tema, tem sim a ver com a lei das estatais, que foi uma lei para combater a corrupção no auge dos esquemas de corrupção do PT no Brasil, e foi lá para tentar estancar a sangria que tinha nos cofres das estatais, e agora estão subvertendo tudo isso. Isso aqui é um absurdo, e a população não está vendo, porque não estava previsto esse artigo nesse PL. Era para falar de patrocínio esportivo. E estão mudando a quarentena.